Salve, salve, galera! Sabia que no céu, no Canadá, quando tá inverno, tem aurora boreal? E aqui no Brasil não tem. E também, lá no verão, nunca vi. Pode até ter estrelas, mas eu nunca vi estrelas lá à noite, lá no Canadá. Já aqui no Brasil, vejo só de vez em quando, né? Só de vez em quando. É bem diferente, né? Bem diferente. Muitas coisas, né, que são diferentes entre um país e outro, né? Bom, espero que vocês tenham gostado. Esse foi o vídeo Vapt Vupt. Valeu. Deixa o like, galera. Tchau.